Boa noite a todos. Muito bom estar aqui com vocês sempre. Deixa eu dar uma ajeitadinha aqui. Vou escrever na lousa o título da palestra, mas antes quero abençoar a presença de cada um aqui, desejando que Jesus se faça presente nos corações e ilumine um pouquinho mais as nossas mentes, a fim de que ao sair daqui hoje a gente saia um pouco mais fortalecido nas nossas convicções e no nosso desejo de ser cada dia melhor. Eu vou escrever de verde porque eu sou palmeirense, tá? Estou tão por fora de futebol que eu não sei. Se bem que está jogando, não está perdendo mais do que ganhando, então eu não estou nem preferindo não saber. Mas vamos ao que é sério agora, né? Deixar o Palmeiras de lado aí um pouquinho e vamos falar um pouco do que a doutrina espírita traz como vantagem para a gente. Eu vim falar hoje desse poder da palavra. Que a palavra, ela pode tanto acrescentar como pode retirar, né, algo de bom da gente. E pode também colocar algo de bom, né, e retirar algo de ruim que nós carregamos aí. Vocês sabem que o Homo sapiens, né, a nossa raça aqui, começou a falar há 50 mil anos atrás. Faz pouco tempo, né? Não faz muito tempo. Diante das nossas múltiplas existências aí, é relativamente recente. O gesto de falar, né, de proferir as palavras através das nossas cordas vocais, né, da glote, epiglote, tem todo um sistema anatômico aqui que explica como é que sai a voz, né, o ar que sai dos pulmões. Então você vê, de 50 mil anos atrás, foi o momento que a gente chegou no estágio evolutivo onde nós pudemos começar a proferir palavras, que antes eram, a gente só murmurava, eram sinais, eram gestos, né? Então é muito recente até, diante da nossa mais ou menos 1 milhão de anos aí da nossa existência, né? Segundo o André Luiz diz pra gente. Então 50 mil anos é assim, quase ontem, se for ver, que a gente começou a falar. E a palavra tem tanto poder que ela pode tanto causar mágoa e destruir, às vezes, uma amizade, né, que a gente demorou tanto tempo para construir. Tem, dependendo do jeito que a gente fala, ou o que a gente fala, nós podemos até destruir uma amizade que, às vezes, levou aí a vida inteira para ser construída, né? E, às vezes, basta apenas uma palavra para destruir tudo, jogar tudo por água abaixo. Então, olha como que é importante a gente estudar um pouquinho mais sobre isso. Vocês sabem que a palavra dita é que nem flecha lançada, né? Não volta mais. Não tem como retornar. Depois que você disse, não tem como desdizer, não tem como. Você falou, está falado. E aí tem uma historinha interessante que fala que nós temos duas orelhas, né? Só que nós só temos uma boca. E a gente deveria então utilizar essa observação para poder saber que nós deveríamos ouvir mais do que falar. E o sujeito que está mais ouvindo, ele aprende mais do que quando ele fala. Isso é uma coisa que às vezes a gente até sabe, mas a gente não pratica. Dizem os estudos, olha que interessante, que a gente não consegue falar nada ou prestar uma atenção muito clara e fazer uma conversa edificante se qualquer tipo de bate-papo assim durar mais do que 5 minutos. Já pensou? Aí você fazendo uma análise dessa, você fala, nossa, 5 minutos só? É verdade. Os estudos dizem o seguinte, nos primeiros 5 minutos, quando você começa a conversar com alguém, vai bem a conversa. Você fala aí o que está acontecendo com você, você conta alguma coisa, pergunta de um parente e tal. Depois do 5º minuto, já começa a começar a falar abobrinha, literalmente. A gente começa já a falar que está calor, já começa a falar mal da Dilma, e já começa a entrar por um caminho não muito agradável. Olha como é que a gente tem que observar o que a gente fala, né? Olha só, 5 minutos, estudo comprovado cientificamente.
E aí vem uma pergunta que eu faço para vocês. Que palavras nós estamos deixando povoar os nossos ouvidos, entrar dentro dos nossos ouvidos? Por exemplo, músicas. A gente deve ouvir rádio, ouvir um som aí no carro, um som em casa, né? Que tipo de música nós estamos deixando entrar dentro da nossa vivência? Hoje em dia tem muitas músicas que fazem verdadeiras apologias a algo, a alguns assuntos muito pouco rentáveis, como por exemplo sexo, de maneira desregrada, de maneira não muito agradável. Tem músicas que fazem até uma apologia a drogas. Falam que é normal usar droga e tal. E a promiscuidade também. Vocês já até imaginam que ritmo que eu estou falando, né? Que é um praticamente lá em gestuais nada recomendáveis, vamos dizer assim. Então, a gente tem que começar a observar no nosso dia a dia o quanto que é importante a gente descobrir o que está entrando dentro do nosso ouvido. Músicas que só falam de bebida, de desregramento de maneira geral, será que isso, ó, entrando no nosso ouvido, não vai estabelecer assim uma moradia dentro do nosso subconsciente? Dizem os estudiosos aí, e até a doutrina espírita, que nós somos muito essencialmente vivos no nosso subconsciente e não no nosso consciente, que é o que a gente está aqui fazendo agora. Nesse momento estamos todos conscientes. Mas existem informações que são colocadas dentro desse chamado subconsciente que ficam armazenadas de forma assim que quase não dá para apagar mais. Então nós precisamos começar a observar o que, que a gente anda deixando entrar dentro dos nossos ouvidos. E daqui a pouquinho vou até falar também do que a gente anda falando, né? Principalmente, que aqui o assunto hoje é a palavra, né? Mas primeiro eu quis focar nesse assunto do ouvido aí. Por exemplo, que tipo de noticiário na TV, que tipo de programa na TV nós estamos deixando fazer parte do nosso, da nossa rotina? Será que um noticiário que mostre algo que nos cause desânimo, que cause uma revolta, até porque não, que instigue a gente a trazer para o nosso dia a dia aquele ainda espírito do homem velho, quase que ainda animalizado, sabe? Quando a gente era praticamente aí homem das cavernas, a gente fica revoltado às vezes com o que a gente ouve. Por exemplo, assiste Liga lá no Datena, lá, 6h30 da tarde. Você fica revoltado com o mundo, porque lá não passa coisa que deixa a gente esperançoso, né? E será que esse tipo de informação, por mais que seja verdade, será que vale a pena a gente deixar isso alimentar nosso espírito? Será que vale a pena? Eu acho que se a gente fizer uma reflexão, a gente vai descobrir que isso está fazendo mal para a gente. E eu vou confessar para vocês uma coisa. Faz muito tempo que eu não vejo televisão, que eu não vejo noticiário, assim, de maneira geral. Acho que o Jornal Nacional que eu vi a última vez faz mais de meses já. Datena, então, eu já assisti já. Não vou falar que eu também nunca assisti. Já assisti o Datena. Mas faz muito tempo, faz mais de ano já que eu não assisto. E eu confesso para vocês que depois que eu parei de assistir esses noticiários, a minha vida ficou muito mais leve. Eu me sinto muito mais feliz hoje. Não porque eu estou alheio, que a gente deve tipo não ficar indiferente em relação aos acontecimentos do mundo, né? Mas será que a gente não deve fazer uma reflexão de que programas que só passam coisas ruins, será que vale a pena mesmo ficar informado disso? Será que não valeria a pena, por exemplo, sem fazer nenhuma propaganda de nenhum canal, mas, por exemplo, assistir um pouquinho mais a TV Cultura, que passa aí tanta informação mais animadora, que dá esperança, que fala de tecnologia, que fala de ecologia, fala da família, por que não? Será que, por exemplo, as novelas que a gente anda assistindo não andam de uma maneira quase que indireta instigando a gente a praticar atos, como foi até falado pela nossa amiga aqui hoje, que leu a passagem do Evangelho em relação ao divórcio, que está muito assim, hoje em dia não pode nem um olhar para a cara do outro meio torto, já estamos divorciando, né? Será que isso também não é fruto de algo que a gente vem ouvindo, das palavras que estão entrando dentro da nossa cacholinha, né? Tem um pensador muito famoso chamado Alexander Pope, que ele diz uma frase que é a seguinte:
As palavras são como as folhas. E quanto mais abundam, ou seja, quanto mais tem palavras, né, mais raramente se encontram entre elas muitos frutos do bom senso. Quer dizer, falou demais, tem muita converseiro, logo, logo vai começar a ter algo aí que não vai agradar muito. A gente ouve muito falar nas histórias aí dos pensadores, né? Ou daqueles sábios, né? Os eremitas que ficam lá no alto da montanha. A gente vê aí nos filmes, às vezes até nos desenhos animados, mostram eles sempre assim, com poucas palavras, né? Alguém vai pedir um conselho, eles são breves e com palavras precisas. E aí eu me lembro de Jesus. Jesus não era aquele cara falador, que falava demais, né? Ele falava pouco, mas falava bonito. Aí pega o Chico Xavier também. Quem conviveu com o Chico diz aí, os quatro cantos, que tudo que ele dizia era o verdadeiro evangelho. Cada palavra dele era pensada para poder servir de exemplo, porque ele sabia, estava o tempo todo ali, um monte de gente ali, uns 400 olhos ali nele, e se tinha 400 olhos, tinha 400 ouvidos também, né? Então o Chico era uma verdadeira, um verdadeiro apóstolo mesmo de Jesus, né? Como diz até, como está aqui em homenagem à casa, né? Apóstolos de Jesus. Então olha como que é importante a gente observar essas pessoas, que são os grandes sábios da humanidade. O Chico Xavier, né, estava entre nós aqui, não vamos nem colocar, não vamos nem comparar com Jesus, lógico, mas olha Jesus nas suas parábolas, né? Eram parábolas de poucas frases e de profundos e significantes ensinamentos. Então aqui o Alexander Pope diz que muita palavra acaba sendo semelhante às folhas, né? Muita folha vai dar problema, vai sujar, né, o ambiente. Tem um amigo meu lá de Rio Preto, que ele contou um caso interessante a respeito de como que a gente deve utilizar as palavras e raciocinar bem, como disse até o que o Alexander Pope, falando do bom senso. Bom senso é uma coisa que nós precisamos estudar muito. Ele conta que uma vez ele era representante de uma empresa, esse amigo, até talvez ele vai ficar até sabendo, depois de eu falar dele, o Dorival Pavini. Acho que o Chibino deve conhecer. O Dorival conta que quando ele era mais novo, mais jovem, ele era um representante, ele era um gerente de uma loja de peças de carro lá de Curitiba. Foi fazer uma visita a uma filial deles em Minas Gerais. Chegando lá em Minas para poder fazer a visita e vender peças e tal, ele chegou a observar assim a frente da loja, e o nome da loja era um nome que ele achou meio, como ele mesmo diz, um nome meio estrambólico. Ele falou assim que a loja chamava Autopeças Lagoralina. Aí ele pensou assim, nossa, mas que nome esquisito esse, né? Quem é que vai dar um nome desse numa loja de peças de carro, né? E aí ele chegou lá, ele estava com alguns representantes junto com ele lá, chegou para cumprimentar o dono da loja, cumprimentou e o dono da loja disse que se chamava Raimundo. Falou assim, ô senhor Raimundo, onde o senhor arrumou esse nome tão estrambólico assim nessa loja? E aí o homem estava com a mão dada assim para ele, o homem até tirou a mão assim. Falou assim, esse é o nome da minha finada mãe. E aí ele falou assim, nossa, como é que eu faço para pegar minha cara que caiu ali no chão e não volta mais? Tá ali no chão ali, alguém pega para mim, por favor? E falou, rapaz, na hora que ele falou aquilo, eu pensei, o que eu fui falar, né? Olha como que eu não raciocinei para falar, né? Quem de nós, por exemplo, já não, no momento de descuido, chegou perto de um casal, falou assim, ah, era sua filha? Falou, não, minha esposa, né? Coisa assim, né? Ou é sua mãe? Falou, não, é minha mulher, minha esposa. Por aí foi. Quer dizer, a gente já cometeu essas gafas, mas por quê? A gente não, às vezes, não dosa muito o que a gente fala, né? A gente vai falando aí, surge na cabeça e vai tacando pau. Indo o Dorival conta que depois desse episódio, ele pediu mil desculpas pro Raimundo. Falou, Raimundo, você me desculpa, eu não sabia que era sua mãe. Aí o rapaz já ficou meio assim, né? Diz que naquele dia que ele chegou lá para visitar, eles tinham combinado de ir almoçar. Diz que depois o Raimundo já inventou uma desculpa lá, não quis mais ir almoçar com eles. Porque ele ficou sentido, né? A pessoa, né, imagina, às vezes é aquele filho que amava muito a mãe, como não é raro de encontrar. E ficou extremamente ofendido com um negócio desse, falar que nome estrambólico, quer dizer, ele se sentiu ofendido, com certeza. E aí ele conta depois que depois de muito tempo, ele continuou indo até aquela loja, por muitas vezes,
Às vezes ele estava até passando numa cidade vizinha, ele pedia para que fosse até aquela loja, que ele fazia questão de toda vez ir lá e cumprimentar o Raimundo. E toda vez ele pedia desculpa ao Raimundo, mas ele fala assim: olha, depois daquela vez, nunca mais eu consegui almoçar com o Raimundo. Quando ia um outro representante e eu não ia, aí o Raimundo almoçava com a pessoa. Quando eu ia, ele arrumava uma desculpa lá, ele não queria nem ficar perto. Então, olha como que é grave o negócio. Olha como que a gente tem que prestar atenção no que a gente fala, porque a gente pode, literalmente, gerar aí um atrito, um desgosto entre uma pessoa com a gente, e isso pode refletir seriamente até depois a gente desencarnado aí. Você desencarna aí, o pessoal imagina as vibrações que vão emitir pra gente. Ah, já vai tarde aquela praga lá. Fala mais do que a mãe da mula, fala sem pensar, não tem papa na língua, né, como dizem por aí. Que ele morreu, teve por ele e o caixão separado assim, um pra língua e outro pra ele. Né? A gente já deve ter ouvido falar disso, né? Então, a gente observa assim, será que eu estou sendo esse linguarudo aí, que está falando tudo que pensa, sem passar pelo filtro, né, da mente aqui, do que eu devo falar de fato? Olha que interessante, o André Luiz, no livro Endereços da Paz, psicografado pelo Chico, traz um texto chamado A Palavra. Eu quis trazer para vocês, que é muito oportuno essa observação que ele fez. Ele fala assim, ó: a palavra é indubitavelmente um dos fatores determinantes no destino das criaturas. Olha só. Aquilo que a gente fala e aquilo que a gente ouve também. A palavra ouvida, a palavra escrita, daqui a pouquinho eu vou falar disso. Ela pode direcionar o nosso destino. É mais ou menos assim: diz-me o que tu falas e direi para onde vais. Vai, inventei esse ditado aqui agora, Chibiri. É. Fazendo uma analogia aí com outro ditado popular. Ele fala o seguinte, ó: a palavra ponderada, ela favorece o juízo. Quando você analisa bem o que você vai falar, você fica com o juízo no lugar. Favorece a pessoa ajuizada. Quando você reflete, pensa bem no que vai falar, isso te favorece a ter essa tranquilidade. A palavra leviana, ela descortina a imprudência. Leviana é quando a gente fala de alguém com segundas intenções, dando uma indireta. Olha só, ela descortina a imprudência, quer dizer, ela abre a imprudência, você mostra que você está ali aberto à imprudência. A palavra alegre espalha otimismo. Quem que não conhece alguém que está sempre alegre, distribuindo elogios e não está automaticamente sendo considerado otimista, de bem com a vida? Então a gente pode escolher quais palavras a gente pode colocar no nosso dia a dia. Que tipo de ensinamento, que tipo de imagem que a gente passa para as pessoas em relação ao que a gente fala. Quem aqui que não conhece o sujeito que sempre chega perto da gente reclamando de tudo? Quer dizer, é o cara que você olha e fala: mas esse cara só fala coisa desagradável, né? O cara é chato, o cara é complicado. E tem um cara que está sempre alegre, otimista. Quem é que não quer chegar perto dele? Que tipo de pessoas estamos sendo nós? Da primeira opção ou da segunda, né? A gente pode refletir sobre isso. A palavra gentil provoca um reconhecimento. Quando você fala uma palavra, por exemplo, que elogia alguém com gentileza, você reconhece a pessoa nas suas qualidades. Com isso você trabalha a sua autoestima. Porque o sujeito que é capaz de elogiar o outro, ele tem autoestima elevada. Ele sabe que ele pode elogiar o outro numa boa, sem problema algum, ele vai deixar o outro feliz e ele não vai se minimizar por isso. Muito pelo contrário. O sujeito que elogia, ele é elevado. Ele é uma pessoa bem quista por todos. Ele é alguém que constrói, uma pessoa que reconhece a qualidade do outro e fala para ela. Tem mais opções aqui, mas eu não vou falar todas, então, para não demorar muito. A palavra serena produz calma. O André Luiz falando. Quem aqui que nunca ouviu alguém que chegou na gente no momento de desespero e falou palavras mansas, falou de maneira calma, num volume mais baixo? Isso não acalmou a gente. Quem aqui que nunca passou por isso? Quem aqui que nunca teve alguém que chegou e consolou num momento de desespero? A gente se sente aliviado, literalmente. Olha só, produz calma, palavra serena. A palavra fervorosa
ela impõe a confiança. Quer dizer, o sujeito que fala com rigidez, assim, com fervor, mesmo naquilo que ele acredita, as pessoas confiam nele, a pessoa compra o peixe dele na hora. Se a gente chega, por exemplo, se eu estou aqui hoje falando para vocês algo e eu fico falando meio olhando para baixo, eu não sei direito o que eu estou falando, isso já, essa palavra não vai ter crédito. Ninguém vai acreditar no que eu estou falando aqui, ou vão pensar que eu não sei nada, né? Então a gente deve se policiar e aprender esses pequenos detalhes, faz uma grande diferença na nossa vida, no nosso trabalho. Se você é uma pessoa que não tem fervor no que fala, não acredita no que fala, provavelmente as pessoas não vão confiar em você. Você não vai ter a credibilidade que você poderia ter. A palavra bondosa ajuda sempre, diz o André Luiz. Não tem jeito de você falar algo bom para alguém e aquilo não ajudar de alguma forma. Não conheço ninguém que vem fazer um cafuné, quer dizer, fazer uma comparação aí, né? A palavra bondosa, ela é semelhante a um carinho que a gente recebe. Não tem como você receber um carinho e não ser bom, não ser produtivo. Não ser algo que acrescente na vida das pessoas, que traga tranquilidade. A palavra sábia ensina. Precisamos lembrar dos grandes sábios aí, armazenar algumas frases na nossa mente e de vez em quando contar para o pessoal por aí. Por que não lembrar das frases do André Luiz, do Emmanuel, do Chico Xavier, de Kardec, de Jesus? Jesus é a nossa figura mais, nosso maior foco, né? Nosso raio de luz aí que ilumina o nosso caminho, o nosso ideal, a nossa diretriz. Precisamos armazenar essas palavras. Talvez a gente não tenha, nós não estejamos ainda no nível de sabedoria para sermos nós considerados sábios. Mas a gente pode pegar então frases de pessoas sábias e destilar por aí, mandar para todo mundo, né? Diz um sábio, até falando dos sábios aqui, que as palavras são como dinamite. Basta um pequeno fogo para elas explodirem. Olha como nós temos que observar o que a gente fala, né? Tem uma historinha interessante que mostra agora, falando da palavra escrita. Um cego sentado de frente numa praça, muito movimentada, com uma plaquinha escrita assim: sou cego, me ajude. E todo mundo passava ali, cada 100 pessoas que passavam ali, uma ou outra ali colocava uma moedinha para ele e tal. E aí passou uma moça que tinha um pouco de conhecimento, eu considero, pelo menos na palavra escrita. Ela pegou aquele papelão, estava escrito sou cego, né, me ajude. Foi lá, fez umas inscrições lá. E colocou do lado do cego. O cego acho que nem prestou, acho que ele nem viu. Não viu mesmo, né? Eu acho que ele nem percebeu que ela tinha pego ali o papelão. E ele ficou lá, paradinho lá. Só que dali a pouco começou o pessoal passar e jogar moeda lá. Um monte de gente. Mas não deu uma hora, tava, a canequinha dele de moeda estava cheia já. Ficou espantado com aquilo, falou, nossa, o que será que aconteceu? Aí no outro dia, veio a mesma moça, passou por ele, acho que ele reconheceu ela pelo perfume, alguma coisa assim, e falou assim para ela, o que você escreveu na placa aí? E aí ela falou assim, não, eu só fiz umas modificações aí, e tá tudo certo, mas ela não falou nada para ele. E foi embora. Ela não quis de certo, né, que ele ficasse ali agradecendo. É a pessoa que realmente trabalha no bem sem olhar quem, né, sem esperar reconhecimento. E aí estava escrito assim na placa que ela escreveu: é um lindo dia e eu não posso vê-lo. Quer dizer, olha como nós somos privilegiados de poder estar vendo, né? E aí essa frase, quer dizer, a palavra escrita, bem escrita, ela comoveu o coração das pessoas que passavam ali, nem olhavam aquele cego. Passava, era praticamente um objeto ali para as pessoas. Elas passaram então a prestar atenção nele. Falaram, nossa, eu estou enxergando e coitado aí, está nesse lindo dia, não pode ver nada, né? Então olha como é que é a palavra escrita. Isso vale para a gente, que hoje em dia a gente tem que modernizar, né, a doutrina espírita, falar das. Hoje em dia tem muitas redes sociais, né? Facebook, Instagram, WhatsApp. Nós temos que prestar atenção naquilo que a gente escreve, naquilo que a gente divulga. Porque aquilo que a gente escreve é o reflexo da nossa alma, né? Nós precisamos prestar muita atenção nisso. Então, a palavra não é só aquela que a gente fala, aquela que a gente ouve, é aquela que a gente escreve também. Uma coisa interessante é parentes que só falam de doenças. Já viram isso?
Vai numa reuniãozinha de família, você encontra aqueles parentes, tem uns parentes meus lá que vou te falar. É uma reunião para ver quem toma mais remédio, é uma competição. Todos hipocondríacos lá reunidos lá. Ah, que remédio você está tomando? Ah, estou tomando um remédio tal. Ah, acho que eu vou tomar esse também, então. Estou com uma dor na perna aqui e tal. E aí vira aquela reunião improdutiva, todo mundo falando só de doença. Eu passo até longe, né? Eu vejo que tá falando de doença, de remédio, não sei das quantas. Um remédio, um é tarja preta, outro é genérico, outro não é. Já saio de perto. Porque imagina, a pessoa vive pensando só em doença, não está produzindo algo bom, né? Repararam como é que o cachorro fala com a gente? O cachorro também tem a palavra dele, né? Você chega em casa, quem tem cachorro sabe o que eu estou falando aqui. Chega abanando o rabinho e parece que ele está sorrindo para a gente, né? Ele tem um olharzinho assim que não tem como não amar um cachorrinho. Quem tem em casa está lembrando do cachorrinho aí, né? Todo mundo está sorrindo, tem cachorrinho em casa. Aí, ó. A gente vê aquele bichinho, ele fala com a gente com o olhar, com o rabo abanando ali, com a expressão dele. Olha como é que a fala pode ser, as palavras podem ser ditas também, às vezes, sem necessariamente ter um vocabulário por trás, né? E a gente tem que tomar cuidado também com a palavra dita sem a certeza. Vocês lembram, uns anos atrás, teve uma escola em São Paulo lá, que fechou até porque foi acusada de ter lá uma pedofilia dentro da escola infantil. Vocês lembram disso? Foi mais ou menos uns 6 anos atrás, 7 anos. E aí fecharam a escola, o pessoal queria ir lá apedrejar e destruir a escola e tal. Só que o pessoal não tinha certeza se aquilo era verdade. Depois fizeram investigações da policiais e tal e descobriram que era mentira. Não tinha fundamento. Os donos da quase foram mortos em praça pública, assim, porque imagina uma escola que tem crianças, que tem pedófilos lá dentro, tem problemas de ordem sexual com crianças, é uma coisa muito grave, né? É um assunto que destrói a vida de uma pessoa brincando. E depois descobriram que era mentira. E você vê, e a mídia não deu a mesma publicidade para se retratar disso. Você pode ver que depois ninguém ficou sabendo disso, que era tudo falso aquilo que foi falado lá. Com certeza teve alguém responsabilizado por essa mentira, mas a mídia dá aquela vasta notícia do problema, falou lá maciçamente, Jornal Nacional e tal, escola que tem pedófilo, estão abusando de crianças que vai lá, são matriculadas lá, são abusadas e tal. Quer dizer, isso causa uma revolta em todo mundo. Destruíram a vida dos proprietários da escola e depois ninguém voltou lá para dizer que aquilo não era verdade, exatamente. A reparação, fazer a retratação. Então, olha como é que a gente pode, com uma simples frase, destruir a vida de alguém. É uma palavrinha contra um vizinho, contra uma vizinha aí, você acaba com a moral das pessoas às vezes, e aí você às vezes não tendo como provar, e nem a pessoa de quem você falou algo, quer dizer, vai criar um problema, no mínimo vai te causar às vezes um processo aí, né? Por difamação e tal, mas isso aí é o de menos, até aquelas leis dos homens aí. Agora imagina você ser responsável de destruir a vida de alguém por algo que você falou sem ter certeza, isso é muito grave. Dá tempo de prestar atenção naquilo que a gente fala, né? Sabe aquela história de que, ah, estão dizendo por aí, sabe? Estão dizendo aí que o fulano, isso, aquilo. Se alguém disse isso para você, mas dizendo quem? Ah, o pessoal está dizendo aqui, mas quem que é o pessoal? Quer dizer, não tem fonte segura. Não é uma informação que tenha credibilidade. Isso não deve ser levado adiante. Se você quiser dizer por aí, ah, estão dizendo por aí, por exemplo, que o Chibili está cada dia mais bonito. Beleza, pode dizer, né, Chibili? Você não vai ficar bravo, né? O Juraci está cada dia mais bacana, se é que é possível isso. Não, o Juraci não tem jeito. O Juraci está no nível máximo já. Então, é difícil, não tem jeito. O Juraci não tem jeito. Mas se você quiser inventar um negócio, aí pode. Falando coisas que eleve as pessoas, né? Contando por aí, você ficou sabendo, por exemplo, que o fulano agora está muito mais bacana no trato com as pessoas, ele está mais gentil, aí pode. Você ficou sabendo por aí que a vizinha está fazendo tal coisa, que teu parente lá parece que está passando a mão no negócio que não deveria passar a mão, está pegando uma coisa de alguém lá, é o chamado pegar emprestado e não devolver mais, né? Não conte para ninguém isso, não repasse esse tipo de informação. Da mesma forma que a gente fala isso de alguém, ou vem contar isso de alguém para a gente, essas mesmas pessoas falam da gente também. Tem aquela história de quando Pedro fala de João, eu sei muito mais de Pedro que de João, né? Já viu que editaram?
Nós precisamos descobrir então quem são essas pessoas maledicentes aí, que destroem vidas literalmente. Precisa ser observado isso com muita atenção. Tem uma senhora uma vez foi confessar com um padre e ela foi até muito sincera, porque geralmente a gente vai confessar e a gente conta só quem a gente interessa, né? Só o que interessa para nós aí, que não é tão feio assim. Mas essa vez ela foi sincera. Ela chegou pro padre e falou: "Ai, padre, eu queria contar pro senhor que, puxa, eu tô arrependido que eu falei mal de tanta gente. Falei mal mesmo, inventei até coisa que era mentira, eu falei mal de muita gente, mas eu tô arrependida. O que que eu faço?" O padre falou assim: "Ó, você vai fazer o seguinte, você vai pegar um saco cheio de penas e vai jogar no ar, assim, vai espalhar todas aquelas penas. Depois que você terminou de jogar, você vai lá e tenta recolher todas as penas." Ela falou: "Ah, mas não dá, padre, aí é muito difícil, aí não vou conseguir pegar tudo." Ele falou: "Tá vendo, é a mesma coisa que você fez. O mal que você espalhou por aí não volta mais, não tem jeito mais. Vai ficar alguns, vão ficar perdidos por aí, semelhante a essas penas aí que você não vai conseguir recolher." Vocês sabem que fizeram um estudo uma vez, os estudantes de psicologia, e descobriram quais são as frases, as melhores palavras do mundo. Então tem uma frase que ela tem 5 palavras, tem uma de 4, uma de 3, uma de 2, uma de 1, de uma palavra. Vocês sabem qual que é a frase de 5 palavras que é a melhor do mundo, não? Vocês fazem ideia? A primeira, ó, 5 palavras: "Sinto-me orgulhoso de você." Se você falar isso para alguém, você vai dar uma grande satisfação. Contar, por exemplo, para tua esposa que você tem um grande orgulho dela, do bem que ela te faz, da comida que ela faz para você, ou do teu marido: "Nossa, eu tenho muito orgulho de você." Você vai dar uma alegria tão grande para a pessoa, pode ser a pessoa que foi que você imaginar. Pode ser o teu colega de trabalho lá: "Eu sinto um grande orgulho de você, porque você trabalha aqui comigo e faz o teu papel muito bem feito." Já pensou que beleza falar isso para um pai da gente, para a mãe da gente? "Olha, eu sinto um orgulho danado do senhor, pai. O senhor cuidou de mim até agora e cuida de mim até hoje. Que orgulho que eu tenho do senhor." E para a mãe então da gente? Você mata a veinha do coração de alegria. Fala: "Mãe, que orgulho que eu tenho da senhora. Sabia que a senhora me carregou 9 meses na barriga? E agora eu estou aqui e eu queria dizer para a senhora isso, que eu sinto muito orgulho da senhora." Então essa é a frase mais maravilhosa do mundo, composta de 5 frases, 5 palavras. Isso é pesquisado até mundialmente. As 4 melhores palavras do mundo numa frase é o seguinte: qual é a sua opinião? Você já imaginou que maravilha que seria a vida da gente se nós conseguíssemos perguntar para o outro qual que é a opinião dele em relação a algum assunto? Por exemplo, vamos viajar para o fim de semana, por aí, vamos. Pergunta então para a pessoa que você convive lá qual que é a sua opinião. Você acha que a gente deve ir mesmo? Porque senão a gente, não fazendo isso, não fazendo essa pergunta, a gente vira senhor do local. Quer dizer, só o que eu falo é o que vale. Eu não peço opinião para ninguém. Agora, quando eu ponho em prática essa palavra, ó, qual a sua opinião, essa frase, eu demonstro que eu considero o outro, eu considero a opinião, o gosto do outro também. Isso vai facilitar a minha vida. Por mais que às vezes a pessoa fale: "Ah, eu não estou afim de dar nesse lugar que você está indo, não, que você está querendo ir." Por mais que no momento cause um desagrado para você, porque aquela pessoa não vai dar a resposta que você gostaria, você queria ir lá no lugar, né? Mas você pediu a opinião dela, disse que não quer ir, você vai acabar às vezes até não indo, né? Mas pelo menos você não deixa ninguém insatisfeito. Você pode até ficar um pouquinho insatisfeito, mas pelo menos você não deixa o outro insatisfeito. E aí vocês podem até chegar a um acordo: "Mas será que se a gente fosse, a gente não poderia fazer tal coisa?" Você pode usar outros argumentos, desde que você utilize vastamente essa frase: qual é a sua opinião? Se a gente começar a pôr em prática essas pequenas frases no nosso dia a dia, a vida da gente melhora demais. Olha a terceira frase, ó: as 3 melhores palavras do mundo: faça o favor. Quantas vezes nós chegamos aí quase que estourando a porta no peito aí, né? Não pedimos licença. Agora, quando você fala: "Faça-me o favor", quem que não cede, né? Então, essa palavra, ela mostra respeito, assim como mostra as outras duas anteriores. "Faça-me o favor", por exemplo.
me dê a alegria da sua presença, faça-me o favor, me dê um copo d'água. Muitos maridos às vezes chegam em casa, eu gosto de falar mal de marido, né? Vocês repararam. Ô, mulher, pega um copo d'água lá para mim. Quando não é uma cerveja, né? Pega uma cerveja para mim. O cara chegou em casa, a mulher lá é escravo dele, por acaso. Agora, se ele chegasse e falasse, ô, bem, você faz um favor, faça-me o favor de me pegar um copo d'água, né? Ou pegar até uma cerveja, por que não? Você vê que a coisa ia mudar muito. A mulher capaz que ia pegar junto com a água e ia trazer até um petisco ali junto com ele, ali para ele comer. Quer dizer, a pessoa foi afagada, né? As duas melhores palavras do mundo, alguém faz ideia ou não? Muito obrigado, Shibira. O Jora acertou. Muito obrigado. Você falar muito obrigado, você conquista as pessoas, às vezes, só por essa frase só. Conta um amigo meu que uma vez foi fazer, estava passando o centro da cidade, e aí um desses senhores que vende bilhete de loteria, ele sempre passava e oferecia para ele, ó, você não quer comprar um bilhete aí da loteria? Ah, não, não, muito obrigado. Aí passava no outro dia de novo, um bilhete aqui e tal, não, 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 muito obrigado. Aí passou alguns anos assim, esse bilheteiro um dia chegou nele e falou assim, olha, qual que é o nome do senhor? Ele falou, ó, fulano de tal. Olha, por favor, o senhor não poderia comprar os bilhetes? Meu, eu estou precisando pagar uma conta aí, eu preciso vender esses bilhetes. O senhor não pode me ajudar? E aí ele comprou então dois bilhetes e ajudou o senhor, que estava precisando vender os bilhetes, né? E aí ele conta que depois daquele dia, o homem ficou muito amigo dele, o bilheteiro lá. E ele chegou um dia e contou para ele, falou, sabe por que eu parei o senhor aqui de pedir ajuda? Porque eu vi que o senhor era um homem muito educado. Toda vez, o senhor nunca comprou de mim bilhete, mas toda vez o senhor me falava muito obrigado, mesmo sem gostar, né, daquilo que eu vendo, sem comprar aquilo. Então, olha como é que às vezes um muito obrigado faz uma grande diferença. E a maior palavra do mundo, alguém faz ideia de qual seja? É a maior palavra do mundo. Se você disser essa palavra, você está feito. Tem que dizê-la sempre, hein? Quem chuta aí, vamos ver. Pode chutar, se errar aqui não tem problema. Ninguém sabe, ninguém faz ideia? A melhor palavra do mundo comprovada cientificamente. Muitos vão falar aí, amor e tal, né? Não é amor, não. Quem falou amor errou. A melhor palavra do mundo é nós. Nós. Falou nós, eu lembrei de Chico Xavier na hora. Chico Xavier nunca atribuiu assim, eu escrevi tal livro, eu tal. Quando você fala eu, como diz até no texto, quando nós falamos nós, no caso, estamos pensando na coletividade. Quando a gente fala eu, a gente está sozinho, porque sou só eu. Se eu falo nós, quer dizer, nós construímos esse centro, nós somos as pessoas que estão em busca do conhecimento, nós somos as pessoas que estão querendo se melhorar. Agora, se eu falo eu me torno uma pessoa sozinha, desagradável. É literalmente o chato aí, né? Então, quando a gente consegue colocar no nosso dia a dia nós, a gente passa então a trazer as outras pessoas que estão ao nosso redor junto de nós. Por exemplo, quem construiu esse centro? Aí vem o Shibili, vem o Juraci e fala, ah, eu construí. Eu falo, não, nós construímos. Ninguém faz nada sozinho. Para nascer, nós precisamos de alguém para poder gerar a gente, duas pessoas, né, para poder a gente estar aqui. Quer dizer, nós não estamos nunca sozinhos para poder falarmos aí, eu. Não tem eu, nós temos nós. A doutrina espírita fala sistematicamente, nós precisamos tirar o egoísmo, que é a maior chaga, é o maior entrave para o progresso espiritual. É o egoísmo. Então, quando eu falo muito eu, ah, eu fui a tal lugar, eu fiz isso, eu faço, eu aconteço. Se você anda falando muito eu, cuidado. Você pode estar se tornando uma pessoa extremamente egoísta, desagradável, mal vista pelas pessoas. Você pode estar se tornando aquela pessoa, quando você chega num lugar, as pessoas vão para o outro lá, para fugir de você. Eu fiz, eu fui, eu viajei, eu comprei, muito eu. Ninguém aguenta ficar perto de você. Você vai ter que ficar sozinho mesmo, vai ter que se acostumar com a sua presença, de você com você mesmo. Porque nem teu benfeitor vai aguentar muito tempo ficar perto de você ali. Ele vai, ó, assim, pirulitar. Faz sujeito aí, tudo que ele faz é ele. Ele não precisa de ninguém. Então eu vou embora. É assim que acontece. E a menor palavra do mundo é justamente a palavra eu. A maior é nós. E a menor é o eu. Eu sozinho não pode nada. Quer dizer,
sozinho não consigo fazer nada. E sabe qual que é a melhor palavra para dizer para alguém? A melhor palavra que tem para você dizer para alguém? Perdão. Colocar essa palavra no teu dia a dia, desentendeu com alguém, chega na pessoa e fala, ó, perdão. Não tem nada demais, não é demérito para ninguém. Aliás, é muito grande quem consegue pedir perdão. O André Luiz diz no Nosso Lar, no livro Nosso Lar, que eu até falei a respeito da conversação elevada. A gente não consegue manter uma conversação elevada por mais de 5 minutos, né? Mas ele diz assim no Nosso Lar, lamentação excessiva demonstra enfermidade espiritual. Então, se nós estamos lamentando muito, reclamando muito da vida, estamos enfermos, estamos doentes. Precisamos observar isso. Será que eu estou reclamando muito? Será que quando eu chego amanhã cedo lá no meu trabalho, eu sou aquele cara que conta todas as tragédias que aconteceram no jornal lá que eu vi ontem? Será que eu sou aquela pessoa que dizima, que espalha o pessimismo, notícias que deixam as pessoas desagradadas, revoltadas? Será que eu sou um disseminador de palavras ruins? Vale a pena a gente pensar nisso. O André Luiz disse isso aqui, ó. Lamentação excessiva demonstra enfermidade espiritual. E aí vem Jesus dizer uma coisa que, nossa, na hora que eu li essa frase, eu falei, ai meu Deus do céu, deixa eu prestar atenção no que eu ando falando por aí. A boca fala daquilo que está cheio o coração. Quer dizer, será que o meu coração está cheio daquilo que eu ando falando muito? Está. Você está falando mal de alguém? Teu coração está cheio de maledicência. Está contando coisa ruim para os outros? Teu coração está cheio de pessimismo. Estou reparando muito no jeito que os outros andam, no jeito que os outros se vestem. Estou muito crítico, muito ácido nas minhas observações, nos meus julgamentos. O coração está cheio disso. Agora você imagina um coração envenenado por maledicência, um coração que só fala de coisas desagradáveis. Como que um corpo desse físico vai permanecer saudável? Como que a gente quer ter saúde? Depois vai no médico, pede para tomar remédio, remédio não cura, não. Você toma remédio, melhora o teu corpo físico, mas e a tua mente? Continua doente. Não adianta nada tratar do corpo só. O corpo é uma veste. Nós precisamos tratar do espírito, a nossa alma. Questão 903 do Livro dos Espíritos, Kardec faz a seguinte pergunta. Incorre em culpa o homem por estudar os defeitos alheios? Quer dizer, o sujeito fica observando, estudando com muita atenção os defeitos das outras pessoas? E aí a espiritualidade superior responde o seguinte, incorrerá em grande culpa se o fizer para criticar e divulgar. Quer dizer, se eu fico criticando os outros e divulgo para todo mundo, fico apontando defeito do fulano, do ciclano, que ele é isso, que ele é aquilo, é gordo, é baixinho, o pessoal anda falando por aí que eu sou careca, mas eu não sei se tem fundamento isso aí não, viu de ouro, eu não sei. Então, se a gente criticar e divulgar, vamos sim ter muita culpa disso. Porque será faltar com a caridade. Então, e aí vem a recomendação, que a gente deve fazer por maneira que não vos possam aplicar essas palavras de Jesus. Ó, vê o argueiro no olho do seu vizinho e não vê a trave no seu próprio olho. Né? Aquela história de que quem com ferro fere, com ferro será ferido. Precisamos observar se a crítica que nós estamos fazendo para os outros... Se logo, logo essas mesmas pessoas ou até outros vão poder fazer críticas semelhantes a nós. Porque a gente está criticando todo mundo, não podemos achar ruim quando criticarem a nós, não é? Outra pesquisa interessante, científica, diz o seguinte. Os pesquisadores chegaram a afirmar que circulam em nossa casa mental, ou seja, dentro do nosso cérebro, cerca de 95 mil ideias por dia. Vocês já pensaram no negócio desse? Por exemplo, eu olho para vocês, tive uma ideia, né? Estou olhando para vocês. Aí eu olho aqui o papel, outra ideia. Olhei para o microfone, peguei aqui outra ideia, né? A gente está sempre maquinando coisas, né? Vocês já imaginaram que dentro do nosso cérebro passam 95 mil informações por dia? E dessas 95 mil ideias, 85 mil são repetitivas e doentias. Olha que interessante. Pensamento mal, às vezes, da gente mesmo. Ah, eu sou incapaz. Ah, eu não sou tão bonito. Ah, eu não sou isso, eu não sou aquilo. Eu preciso melhorar. Eu não sou competente. Fulano é melhor que eu. Quer dizer, das 95 mil, ou seja, quase que 90% do que a gente pensa são ideias doentias. Vocês já imaginaram isso? E a gente exterioriza e fica doente do corpo físico de acordo com o que a gente pensa.
Olha como que isso é importante de ser observado. Então, para que o verbo se faça construtivo, é necessário o exercício da faxina mental. Precisamos dar uma faxinada no nosso cérebro, às vezes. Naquilo que a gente pensa, naquilo que a gente fala. Às vezes, na maioria das vezes aqui, diz até que é o que a gente pensa. A gente fala aí desses 95 mil, devemos falar aí umas 5 mil, né? 5 mil coisas aí por dia. Então, tem 90 mil aviõezinhos voando dentro do nosso cérebro aí, muitos deles jogando bombas dentro do nosso cérebro. Nós precisamos dar uma limpada, tirar esses mosquitos aí do nosso pensamento. E para encerrar, o dono de um pequeno sítio, que era amigo do poeta Olavo Bilac, chegou um dia e falou assim: nossa, eu preciso conversar com o senhor, eu estou querendo vender um sítio meu, eu gostaria que o senhor fizesse um anúncio para eu vender meu sítio. Olavo Bilac, aquela pessoa muito culta, né? Detentor de refinado palavreado, sujeito que conseguia colocar as palavras certas para dizer exatamente o que ele gostaria de dizer, falou: não, pois não, vou escrever para você, amanhã eu te entrego aqui o anúncio. No outro dia ele foi lá, entregou para o amigo um papel escrito e se despediu dele e foi embora. Passou mais uns dias, ele voltou com o amigo e falou: e aí, vendeu o sítio ou não? O amigo falou: não, rapaz, depois daquilo que você escreveu lá, eu desisti de vender meu sítio. Sabe o que estava escrito no papel? Estava escrito assim, ó: vende-se encantadora propriedade, onde cantam os pássaros ao amanhecer, com extenso arvoredo, cortada por cristalinas e marejantes águas de um ribeiro. A casa, banhada pelo sol nascente, oferece a sombra tranquila das tardes na varanda. Quer dizer, o cara leu um negócio desse e falou: não, não posso vender esse sítio é bom demais, né? Quer dizer, olha como é que as palavras, sendo colocadas de maneira adequada, elas fazem grande diferença na vida da gente. Então, eu espero que daqui em diante nós todos passemos a observar mais as palavras que entram dentro do nosso ouvido e, principalmente, que vão dar direção para a nossa vida, das palavras que saem da nossa boca, que nós vamos nos tornar verdadeiros e, literalmente, escravos delas. Se falamos algo bom, ficar escravo de coisas boas, ninguém vai achar ruim, né? Se falamos algo ruim, pode demorar muito tempo até que as pessoas esqueçam do que a gente disse. Aliás, às vezes pode demorar até uma existência inteira, uma encarnação inteira. Quem não se lembra daquela moça, foi o ano passado, parece, torcedora do Grêmio, que chamou de macaco o jogador de futebol lá, né? Essa moça está perdida para o resto da vida. Vão massacrar ela por um minuto de bobeira. Com certeza, ela tem um pouco de preconceito, como todos nós temos dentro de si, mas eu tenho certeza que ela não fazia ideia do que ela estava falando aquele dia. A televisão, pá, filmou a câmera dela, filmou com a câmera bem no rosto dela, lá xingando o jogador de futebol de macaco, né? Levada pela emoção, o calor ali do jogo tal, fez uma grande besteira que vai refletir, vai ressonar ao longo de toda a sua existência. Eu acredito que daqui 10 anos alguém vai encontrar e falar: ah, preconceituosa aí, ó. Não vai ter sossego mais. Falou 5 segundos lá de bobeira, comprometeu a vida inteira. Então nós precisamos prestar atenção no que a gente fala. Eu agradeço muito a presença de cada um. Eu adoro estar aqui nessa casa. Fico muito honrado de ser convidado, muito agradecido da presença de cada um, da paciência. E eu desejo que vocês retornem aos seus lares muito melhores do que quando aqui chegaram. Que Jesus abençoe o coração de cada um de vocês e muito obrigado mais uma vez. Obrigado.